dia. Bom dia, senhoras e senhores. Eu gostaria de pedir que, por favor, vão tomem seus lugares. A gente vai fazer uma pequena alteração de cerimonial, porque nós tivemos a ilustre presença aqui do reitor da UFRJ, professor Roberto Lerrer, e também dos vereadores, da vereadora Marielle Franco e vereador Raimon. E como eles têm um problema de agenda, a gente vai começar dando a palavra para eles, ok? Então, eu gostaria de convidar, por favor, professor Roberto. Seja muito bom dia a todas, a todos. Em nome da Universidade Federal do Rio de Janeiro, saudamos especialmente hoje as companheiras. Mais do que qualquer necessidade de balanço, o protagonismo das mulheres no dia de hoje em todo o mundo fala por si só do sentido dessa luta histórica. Temos a greve geral na Espanha, temos as lutas de resistência nas favelas. Em suma, hoje, em toda parte, nós temos lutas que estão sendo protagonizadas pelas mulheres. E isso marca um sentido sobre o que é a luta feminista no século XXI. Então, é um dia de celebração de avanços extraordinários dessas lutas. Obviamente, sabemos que a estrutura de poder no campo científico reproduz formas de poder machista, sabemos o que é a nossa sociedade, mas mais importante do que nós falarmos desses desafios, que obviamente são centrais, devemos celebrar o avanço dessas lutas. Mais do que nunca, nós precisamos reafirmar que a história é feita pelos seres humanos. E nós estamos buscando formas de abrir o tempo histórico para mudanças que possibilitem uma sociedade em que todos que têm um rosto humano possam ter um bem viver. É um dia de luta, é um dia de resistência, é um dia de reflexão, é um dia de celebração. E particularmente, no momento que estamos vivendo no Rio de Janeiro, todas as nossas instituições estão irmanadas, UFRJ, Fiocruz, demais universidades, nós temos uma responsabilidade pública, que é justamente de tornar pensável o sentido dessa intervenção que está acontecendo no Rio de Janeiro, acompanharmos em diálogo com os movimentos o que ocorre nos territórios que estão sendo qualificados como territórios hostis, e isto, obviamente, é algo que não se coaduna com uma sociedade civilizada, com uma lógica de guerra, com uma racionalidade militar de ocupação de territórios, com uma segmentação, uma lógica de segmentação que lembra os bantustões da África do Sul, no período do apartheid. E tudo isso está hoje em jogo, e as mulheres são decisivas nesses temas, porque são as mulheres que estão enfrentando no seu cotidiano a ação contra o aparato que desrespeita direitos humanos, enfim, os pés nas portas, enfim, em grande parte são mulheres que estão fazendo essa resistência. Então, estarmos juntos, particularmente com Fiocruz, com toda a comunidade, faço uma saudação muito especial, professora Nise, porque justamente temos uma compreensão comum, em especial no que diz respeito à área que nos liga na cidade, que é justamente essa grande região do Complexo da Maré. Então, termos ações específicas, etc. Parabéns à Fiocruz, a exposição certamente é um elemento de reflexão, de inspiração. Parabéns também à artista que produziu essa exposição. E vamos seguir juntos forjando um outro tempo histórico. Parabéns a todas, parabéns a todos. Eu vou ter que sair lamentando, porque hoje é dia de conselho universitário e o pessoal já está esperando lá. Tá? Então, um abraço forte para todos. Nise, super obrigado também pela oportunidade de estar aqui com vocês. Bom dia a todas, todos, nesse Dia Internacional da Mulher, que é um dia de luta e celebração, como o Roberto colocou. Queria agradecer, Roberto, a tua presença, a todos os companheiros de outras instituições que se mobilizaram para estar aqui hoje conosco. E nós vamos continuar aí nesse trabalho
principalmente colocando as nossas instituições a serviço da discussão e da implementação de políticas de justiça e cidadania. Esse é o sentido da aula de hoje também. Obrigada. Convido agora a vereadora Marielle Franco para cumprimentá-los também. Bom dia a todas, fundamentalmente a todos. Obrigada, Inês. Obrigada, Francinise. Fazer uma saudação. Eu sou Marielle Franco, eu sou da Maré. Falava com algumas pessoas que reconheceram e vieram parabenizar pelo trabalho que a gente está fazendo nesse primeiro ano de mandato. Mas do Fiocruz para você, a ENSP, essas instalações, o Museu da Vida... para quem mora na Maré, é referência. Então, esse é um lugar que eu tenho muito apreço, muito carinho. E hoje, estando como presidente da Comissão da Mulher, tendo passado pelo debate de direitos humanos muito presente no direito à vida para os moradores e moradoras das favelas, esse é um tempo, de fato, de uma nova reflexão histórica, de um novo tempo histórico, como falou nosso professor Lerre. Desse lugar onde falar do encarceramento, seja ele masculino, seja ele feminino, é falar da negação de direito para as mulheres. Se a gente pensa tanto as mulheres encarceradas, quanto as mulheres que ficam nas filas das prisões, né? Essa busca por direitos é pautada pela busca de direito das mulheres. Nesse sentido, esse tema da aula inaugural dos olhares femininos do cárcere fala sobre a busca desse novo tempo histórico que a gente precisa reforçar a luta e a busca por direitos humanos no 8 de março, que é um março de luta, um março de celebração. Eu sou das feministas históricas que agradecem as rosas e que falam da rosa como tem a rosa do lugar da resistência também, desse lugar onde as mulheres são muitos vítimas de estupro, dados oficiais, dados do ISP, muito vítimas de violência e precisam sim pensar numa nova sociedade, como diria Rosa Luxemburgo, que as flores nasçam do asfalto. Um bom dia de luta e de resistência, boa aula para todas e vamos que vamos juntas. Eu convido agora o vereador Raimon. Muito bom dia a todas e todos. Cumprimentando a professora Nise, cumprimento a todos que estão aqui nesta aula inaugural. Eu sou um membro do parlamento, de um parlamento machista. 51 cadeiras na Câmara Municipal, temos apenas 7 mulheres. Isso é um ponto de bastante reflexão para esse dia de luta. Luta das mulheres que fazem história, das mulheres que devem e que são protagonistas do movimento tão cruel que passamos e que vivemos, onde a democracia tem sido tão atacada, tão fissurada, tão rasgada. Cumprimentando a todas e todos, eu quero também lembrar que no dia de hoje, nós que consideramos como um dia de luta, mas que também deve ser um dia de celebração, porque nós sabemos que as conquistas, de modo particular, num processo de uma sociedade que permanece numa democracia burguesa, os avanços não são avanços muito, muito expressivos, mas cada avanço, cada ponto vencido, cada batalha vencida, cada luta vencida deve ser comemorada, e hoje é sim um dia de muita comemoração. Ainda temos muito o que fazer, claro que temos. Ainda temos muita luta para ser feita, E nesse sentido, é bom nós compreendermos que a Fiocruz, que está aqui nesse espaço geográfico de tanta violação de direitos, né, em Manguinhos, Maré, de tanta violação de direitos, e a violação de direitos ela recai de modo muito específico, de modo muito claro, de modo muito evidente sobre as mulheres. A Fiocruz tem um papel fundamental, um papel que é reconhecido nacional e internacionalmente, e vocês, mulheres, fazem parte dessa história, fazem parte dessas conquistas. Então, a todas e todos, meu abraço, bom dia de luta, boa aula inaugural a todas. Chega, Garatu!
e a gente vai gritando, subiando, cantando. E no mangue as mulheres, elas cantam na poroa, elas cantam no mangue, então assim, é um momento de felicidade, que ao mesmo tempo que está trabalhando, mas está ali feliz, dividindo, conversando com o próprio mangue. O que a gente precisar que tem? É peixe, é ostra, é sururu, é siri, aratu. Sou pescadora, nosso mangue tem tudo isso. Então o mangue ele é fundamental na vida da gente. 2009 e 2008, teve os maiores derramamentos do Brasil, foi aqui na minha comunidade. Até hoje a gente sofre a consequência. Então, esse empreendimento trouxe diversos impactos ambientais. As rochas aqui dentro foram implodidas, hectares de manguezal foi destruído e a gente viveu o ano de 2013 todo, o pior ano de baixa produção pesqueira. O agrotóxico dos aviões, do avião, né, que vem soltar o agrotóxico nas canas e mata, fede. Fica fedendo e os peixes ficam tudo morto de papo, passando a boia. Às vezes a gente chega aqui na beira do rio, chama-se rondap, esse veneno. E aí vem o complicado, mata os mangue, mata, né, o berçário e a vida da gente que está com o nosso corpo, como vocês viram, meu corpo está na lama. A lama ela já está com um produto químico e que vai gerar algum tipo de doença para nós mulheres marisqueiras que está com nossos corpos jogados nessa lama. E a gente tem que preservar nossa maré, nosso rio, nosso mangue, porque ela é a única indústria que a gente nunca vai ver porta fechada para os nossos pescadores. Então a gente não está lutando só pela qualidade de vida da gente, mas dos outros que comem o nosso pescado e que as feiras livres distribuem para toda a região e para todo canto. Se a gente perde o nosso pescado, a gente vai viver do quê? Eu não sei fazer outra coisa e nem quero. Ao trailer do vídeo Mulheres das Aves. Documentário realizado pela Vídeo Saúde da Fiocruz, em parceria com a UFRJ, a partir de um projeto coordenado pelo pesquisador da ENSP, Carlos Minaio. Retrata a vida e as lutas das pescadoras nos manguezais do Nordeste do Brasil. O modo de vida e a sobrevivência de suas famílias estão ameaçados pela poluição de grandes indústrias e pelo turismo predatório, que causam danos ao ecossistema dos manguezais, onde inúmeras espécies marinhas se reproduzem. Destaca o engajamento e a resistência dessas mulheres em busca de preservação e demarcação dos territórios pesqueiros, manutenção e ampliação dos seus direitos sociais, melhoria das condições de trabalho e da saúde. Os vídeos Mulheres das Águas e Nascer nas Prisões possuem versões em audiodescrição para cegos e deficientes visuais. E ambos podem ser adquiridos aqui ao lado, de fora do auditório, no foyer, na banca da editora Fiocruz. Lembrando que mais tarde iremos sortear 20 cópias do vídeo Nascer nas Prisões, que foram gentilmente ofertados pelo ICIT. A solenidade de hoje, além de marcar a abertura do ano letivo da Fiocruz, não por acaso, acontece no Dia Internacional da Mulher. Este ano, ciência e arte se unem para falar da vida e das condições de saúde de mulheres que vivem encarceradas, invisíveis para grande parte da sociedade, e que, com abordagens diferentes, ganharam voz por intermédio de duas grandes mulheres e profissionais, Nana Moraes e Maria do Carmo Leal. Nós, mulheres, já conquistamos muito no passar dos anos. Hoje, mulheres ocupam espaços importantes. Somos cientistas, artistas, políticas, lideranças comunitárias, presidenta. Pela primeira vez ao longo de seus mais de 100 anos de existência, a Fiocruz é presidida por uma mulher, o que nos enche de muito orgulho. Mas nossa luta por direitos ainda está longe do fim. E como disse a juíza Andréia Pachá esses dias, queremos direitos nas diferenças e, por isso, precisamos estar sempre atentas e fortes, porque em tempos difíceis não temos tempo de temer a morte. Presidente da Fundação Oswaldo Cruz.
Manuel Barral, vice-presidente de Educação, Informação e Comunicação da Fiocruz. Michele Alves, vice-presidente da SFOC Sindical. Maria Helena Barros, pesquisadora da INSP e aqui representando o Comitê de Equidade de Gênero da Fiocruz. E Jefferson Campos, representante da Associação de Pós-Graduandos da Fiocruz. Bom dia, cumprimento a todas e todos. Nesse dia tão importante, ao lado de importantes pesquisadoras e da primeira mulher presidente da Fundação Oswaldo Cruz, nós, estudantes dessa instituição, nos comprometemos que a cada 8 de março seguiremos ainda mais fortes e reafirmamos que qualquer forma de opressão não será aceita. O processo formativo é lugar da diversidade, da superação das desigualdades e aprendemos na prática, nos últimos anos, que é lugar de inclusão. A inclusão só será possível na medida que compreendemos que o acesso a espaços historicamente elitizados só é possível com medidas que recuperem e reconheçam tais processos de exclusão. Nós, que já estamos em nossas atividades de pesquisa e ensino, hoje, formalmente acolhemos novos elos neste coletivo. Aproveitamos para convidar os estudantes que chegam a preencherem a pesquisa sobre o perfil do discente, que vem sendo conduzida pela Associação de Pós-Graduandos, com o apoio das secretarias acadêmicas no processo de divulgação. É fundamental para que avancemos cada vez mais em mecanismos institucionais de assistência, proteção e direitos dos estudantes. Aproveito para anunciar que, em breve, a associação iniciará o seu pleito eleitoral. Portanto, convidamos os estudantes a participarem do pleito, articulando chapas e debatendo o futuro da pós-graduação na Fiocruz. Este é um espaço formativo importante, do qual não podemos fugir em tempos de ataques a direitos sociais, à ciência e às instituições públicas. Por fim, reconhecendo a importância da pesquisa ser apresentada e parabenizando aqueles envolvidos, esperamos que o debate leve reflexões positivas em direção ao comprometimento de nossas pesquisas com a superação das desigualdades sociais e com o SUS. O cárcere no Brasil é ocupado por pobres, em sua maioria negros. Não é dado banal ou aleatório. As mulheres que estão nesses espaços têm seus direitos sistematicamente negados. Nós, classe média, privilegiados, seguimos muito confortáveis em nossos lares. A intervenção militar não nos afeta, a prisão não nos ameaça. Somente uma academia formada por pesquisadores de origens sociais diferentes poderá redirecionar o nosso olhar. Motivo de orgulho por ter influenciado a recente decisão do STF de conceder prisão domiciliar às mulheres presas preventivamente, que estão grávidas ou que sejam mães de crianças de até 12 anos, essa pesquisa nos motiva a seguir em frente. Nossas pesquisas, seja na bancada ou não, têm papel fundamental para garantir que as populações mais pobres tenham acesso a tratamentos eficazes, assim como garantir que atores historicamente excluídos tenham suas condições de vida melhoradas. É preciso que nós, estudantes, ocupemos esses espaços para que possamos levar adiante tais comprometimentos. Muito obrigado e um bom debate para todos nós. Bom dia a todos e todas, principalmente a todas as mulheres guerreiras da Fiocruz, do Brasil e do mundo. Eu estou muito orgulhosa de estar aqui nesse momento representando o Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fundação Oswaldo Cruz. E a gente quer iniciar essa pequena fala dando para a nossa presidente, a Anísia, né? O comitê achou que... O comitê achou que seria fundamental que a gente simbolicamente dissesse o quanto é importante esse direito que nós conseguimos de, depois de 118 anos de Fiocruz, a gente ter uma mulher à frente. Esse é um direito, é uma conquista. Eu saúdo a todas as pessoas da mesa, mas eu quero saudar a minha companheira da ASFOC, simbolizando todas as mulheres trabalhadoras desta instituição.
Eu quero saudar a minha, não estou vendo aqui, mas está aqui, a minha companheira Duca, Maria do Carmo Leal, né, que representa a produção desse conhecimento, a produção do conhecimento nessa instituição, que é uma instituição respeitada, é uma instituição que diz ao que veio e ao que virá. Né? E essa pesquisa ela é fundamental, porque ela traz para a gente, ela traz para dentro da academia, pessoas que são invisíveis, pessoas que sofrem no cotidiano uma dor imensa. Então, eu agradeço a Duca a possibilidade de ser a representante nossa, né, com toda a sua equipe, obviamente, mas eu acho que ela fala das mulheres da Fiocruz. Eu lembro que logo um dos primeiros reuniões que nós fizemos em relação ao Comitê para a Equidade de Gênero, na biblioteca, tem uma foto belíssima. É uma foto muito bonita, é uma foto histórica, mas é uma foto de homens no início dessa instituição. Essa foto hoje não é mais só de homens. Né? E são pessoas como a Duca, né? E todas as mulheres dessa instituição, que fazem com que essa instituição tenha também essa visão, esse lado feminino, esse lado mulher. E quero também, né, aqui, simbolicamente também homenagear a Nana, porque a Nana traz para a gente a leitura da arte e da poesia que tem dentro de cada uma de nós mulheres. Obviamente que dos homens também, mas cada uma de nós mulheres. Né, quando a gente, hoje é um dia de luta, hoje é um dia de resistência, hoje não é um dia de tristeza. Obviamente que muitas coisas aconteceram para a gente estar aqui e muitas outras estão acontecendo nesse momento. Porém, a gente quer, né, trazer o recado que foi no nosso congresso. Nós conseguimos colocar uma tese, eu tinha colocado aqui para ler, mas eu não vou conseguir ler, mas a tese 11, né, que é a tese exatamente que fala que essa instituição tem que tratar da diversidade, tem que tratar da questão da igualdade, da equidade, a questão da mulher, a gente não pode ter racismo aqui dentro, a gente não pode ter nenhuma forma de discriminação. E aí eu quero também saudar um outro movimento grande que tem aqui dentro, que esse ano, o ano passado, a gente conseguiu estruturar, que é o movimento também, que é o outro comitê de acessibilidade e inclusão. Essa é uma questão fundamental que a gente precisa ter muito cuidado e tratar disso com tanto carinho quanto a gente trata, porque, para além das desigualdades, as mulheres que têm deficiência, elas são mais desiguais ainda. Tá? Então, eu quero dizer que a nossa história, quero saudar a todos os membros, né, do Comitê para a Equidade de Gênero, e que a gente torne a Fiocruz o comitê, tá? Que todas as unidades se organizem, essa é a luta de todas as pessoas que estão no comitê, que a gente tenha uma política que realmente, né, a partir de todas as unidades, a partir de todos os departamentos, de todos os laboratórios, enfim, que a gente possa mostrar e dar mais uma contribuição para a sociedade, dentre tantas outras que a gente já deu, que é possível a gente ter uma sociedade igual, uma sociedade justa e uma sociedade com muita esperança. Um beijo no coração de todas e de todos. Com a palavra, a doutora Michele Alves. Bom dia a todas e todas. Eu sou Michele, vice-presidente da SPOC, que é o Sindicato dos Trabalhadores da Fiocruz. Primeiramente, eu gostaria de saudar a presidente Nízia e os demais componentes da mesa e agradecer ao presidente Paulinho, que está aqui presente, por ter me dado a oportunidade de estar aqui compondo a mesa nesse Dia Internacional de Luta das Mulheres. Gostaria de dar boas-vindas às estudantes e estudantes da Fiocruz e dizer que a SPOC ela apoia a luta dos estudantes e pode sempre contar com a SPOC nesta luta, porque nós acreditamos numa educação pública e de qualidade.
Eu tinha pensado, né, em fazer um texto, porque me conhece, sabe que eu ajo muito na emoção, mas hoje de manhã o Paulinho me enviou uma mensagem, né, da SPOC de Pernambuco, e eu gostaria de estar compartilhando aqui com vocês. Mulheres, vamos florescer nas adversidades. É para você, mulher, trabalhadora da Fiocruz, trabalhadora do SUS, que nós, representantes da SPOC Sindicato Nacional, enviamos essa mensagem. E queremos hoje abraçar e lembrar que essa data representa um dia de muita luta. Afinal, o Dia Internacional da Mulher surgiu no final do século XIX, nos Estados Unidos e na Europa, no contexto da luta feminina por melhores condições de trabalho e pelo direito de votar. Estamos vivendo um momento de crise econômica e política no Brasil, com reflexos importantes na vida e na luta das mulheres que vivenciam atualmente um verdadeiro desmonte dos direitos, notadamente dos direitos conquistados. Isso pode ser exemplificado pelos cortes de recursos para a política de combate à violência contra a mulher, criada com a Lei Maria da Penha, pelos ataques aos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres, além dos direitos trabalhistas e previdenciários, com importantes mudanças que impactam negativamente na vida e no trabalho das mulheres. Entre as mudanças da reforma trabalhista, já aprovadas na Câmara, destacamos o aumento da jornada de trabalho, a redução do tempo de intervalo, o parcelamento das férias e a possibilidade de que os acordos feitos entre trabalhadores e empregadores prevaleçam sobre os direitos mínimos determinados pelas leis trabalhistas. Precisamos lembrar a perseguição a pesquisadores e os ataques a pesquisas, com corte no financiamento de projetos e no suporte às instituições que fazem ciência, tecnologia e inovação no país. Também destacamos o desmonte do SUS, que está em curso no nosso país, agravado com a proposta da Emenda Constitucional 95, em que os gastos públicos com a saúde passarão a ser cada vez menores. Um cenário que traz muitas adversidades para que os trabalhadores e trabalhadoras da maior instituição de ciência e tecnologia em saúde da América Latina possam continuar oferecendo à população um serviço de boa qualidade, além de impactar sobre os nossos salários. Por isso, este é um dia de luta para as mulheres, um dia em que afirmamos que flores são importantes, mas que a luta das mulheres é maior e está no nosso cotidiano. Precisamos discutir a equidade entre os gêneros. É preciso políticas que garantam creches, escolas e serviços de saúde de qualidade. É fundamental mulheres com tempo livre para se dedicar à qualificação profissional e o lazer. Patrões que não discriminem ou assediem. Homens educados desde a infância para assumir responsabilidades como pais e não violentar, não assediar. É preciso também, no entanto, falar de flores, hoje e sempre. Mas diante de tantas adversidades vivenciadas no país, tantas perdas de direitos conquistados, as mulheres precisam continuamente se refazer e se renovar na luta. Por isso, nosso lema hoje é: mulher, é preciso florescer nas diversidades. Parabéns para todos nós. Seguimos na luta e atuantes sempre. Bom dia e bom evento a todos. Com a palavra, o professor Manuel Barral. Bom dia a todos. Eu gostaria, em nome da presidente Inês, saudar todas as mulheres nesse dia. Realmente é um dia de luta e resistência pela equidade. E saudar também os homens que lutam pela equidade de gênero. Então, um outro aspecto é também estender essa homenagem a ausência de discriminação, quer dizer, lutar pela não só a discriminação de gênero, mas outras formas de discriminação. As cotas estão implantadas no sistema educacional Fiocruz e, na verdade, o trabalho agora é muito mais de tornar essa normativa em algo realmente efetivo, criar as condições para que isso aconteça de uma forma harmônica e realmente que contribua, que todos possam contribuir para esse desenvolvimento científico na nossa instituição. Então, claramente, esse é o grande desafio desse ano, é um planejamento mesmo de quais os obstáculos existentes que podem ser superados por adaptações e ofertas de apoio, de tal maneira que a gente supere as limitações que hoje temos, temos que reconhecer isso, para realmente ter uma política de cotas que realmente seja completamente efetiva. Não basta aprovar, é necessário implementar realmente. Então, essas palavras, né, de realmente assim,
estímulo para continuarmos essa batalha de conseguir mesmo a eliminação da discriminação em vários campos e saudar especificamente as mulheres, afinal é o dia mesmo para marcar e avaliar o nosso trabalho nesse campo. Felizmente, no caso do sistema educacional, não é mais necessário cota para as mulheres. Na verdade, nós temos um continente feminino que supera, inclusive, o masculino. Não sei ainda quanto isso reflete em geral da população. Ainda pode haver discriminação, mas já não é uma situação tão grave como no passado. Aliás, a professora Helena mencionou a questão da fotografia. Quando nós também escolhemos fotografias históricas para colocar na sala da VPEIC, deu muito trabalho conseguir fotos que houvesse mulheres, realmente. Quer dizer, conseguimos. Mas foi um garimpo de fotos em que mulheres aparecessem nas primeiras atividades educacionais da Fiocruz. Então, esse é um esforço que realmente mostra que a nossa instituição, e outras instituições nesse período, evidentemente, trabalharam e essa situação melhorou muito, mas ainda há o que fazer. Bom, eu preciso dar uma notícia que não é muito boa. A gente teve problema com o equipamento da firma que faria a transmissão. Essa transmissão, infelizmente, não vai ocorrer, mas está sendo gravado e depois nós colocaremos à disposição. Infelizmente, é só para todos estarem conscientes, principalmente avisar, eu pediria para avisar o pessoal das regionais que tenta acompanhar a distância, desse problema ocorrido para evitar esse problema. Mas a gravação está sendo feita e nós teremos a divulgação disso posteriormente. Infelizmente, tenho que dar essa notícia não boa nessa solenidade, mas então vamos passar para alguma coisa mais positiva. E são mecanismos de apoio que são lançados hoje e eu gostaria então de chamar a atenção de duas chamadas de apoio para a atividade de informação e comunicação em saúde, que já foram divulgadas essa semana. Uma é um edital de divulgação científica, onde podem... Essa é uma chamada de divulgação científica, é uma chamada interna, mas abrange alunos e bolsistas, além dos servidores. Então, na verdade, não é restrito a servidores essa chamada. É uma chamada para promoção e propostas de atividades de comunicação social da ciência. Isso é extremamente importante no momento. A ciência, mundialmente, enfrenta uma crise de credibilidade com a sociedade, quer dizer, há muito questionamento. Há uma pesquisa feita há muitos anos nos Estados Unidos sobre a percepção da ciência pela população. E, nos últimos anos, a pergunta básica da pesquisa é: você acha que a ciência faz tanto mal quanto benefício? E 50% da população americana acha que sim. Acha que, na verdade, o bem que a ciência faz é semelhante ao mal que ela promove. Então, vocês vejam que é uma grande crise e, em parte, isso se deve a uma falta de comunicação adequada dos cientistas para que a sociedade compreenda o que está sendo feito em ciência. Cada vez a ciência tem se afastado mais do entendimento da população sobre o trabalho que é realizado. Então, essa não é uma atividade diletante. Para mim, isso é uma atividade completamente inerente hoje à carreira do cientista. Quer dizer, não se pode formar cientistas sem essa preocupação de uma comunicação adequada com a sociedade, porque essa é fundamental para a sobrevivência, inclusive, dessa atividade no futuro. A outra chamada, que também foi publicada no dia 6, é o edital do selo Fiocruz Video. Esse edital é, na verdade, aberto, não é uma chamada interna à Fiocruz, é uma chamada aberta para realização de vídeos na temática de saúde. Então, já está aberto também, esse publicado no Diário Oficial, mas também divulgado, ambas estão divulgadas no campo, no campus Fiocruz. As outras modalidades que eu gostaria de mencionar hoje são modalidades que estão sendo oferecidas pela segunda vez, já foram feitas o ano passado e repetidas esse ano. Todas duas tiveram uma avaliação muito positiva da experiência. Uma é a mobilidade discente, e essa figura que está ao lado mostra as unidades de origem e de destino de 13 bolsistas que fizeram essa mobilidade, são discentes, que foram realizar parte do seu trabalho educacional em outra unidade. E chama atenção que, na verdade, o Rio tanto recebeu quanto enviou alunos para outras unidades. Eu estou destacando o Rio, evidentemente, porque
aqui está a maioria, né, do conjunto de alunos e também de pesquisadores da instituição. Então, isso mostra que, na verdade, o Rio continua muito ativo nessa, no fluxo dos dois lados, na comunicação e no intercâmbio. E tivemos uma distribuição em várias unidades, em várias regiões do Brasil. Isso também é muito positivo e as avaliações foram boas dessas experiências. Então, nós estamos lançando hoje a segunda chamada dessa modalidade, que, na verdade, tem os detalhes todos, evidentemente, não vou citar, mas eles já estão no campo virtual. Se não estão agora, estarão hoje ainda divulgados no campus virtual. E a outra... Não, é anterior ainda. É a primeira. E o outro é o edital de pesquisador visitante sênior. Esse é uma chamada em que garante a presença de um pesquisador já mais avançado no seu estágio da carreira. Ele se desloca até uma unidade, e aí esse programa está mais dirigido para as unidades de implantação mais recente, para auxiliar nessa discussão científica, nos cursos de pós-graduação, mas também nas atividades de pesquisa dentro dessas unidades. Então, são pessoas que assumem o compromisso de ficar uma semana por mês na unidade, interagindo com a comunidade dessa unidade que ainda tem uma implantação recente e se beneficia bastante. Os relatos dos 6 casos foram muito positivos e nós estamos renovando essa. Os que estão atualmente em curso podem, se desejarem, porque todos foram, a experiência foi bem avaliada, todos podem solicitar um ano adicional. Mas, ainda assim, nós estamos lançando uma chamada para novos 6 pesquisadores que desejem fazer esse tipo de atividade com unidades da Fiocruz. E o último anúncio dessa forma é, na verdade, dentro ainda do programa de integração da Fiocruz, uma promessa que havia sido feita de estimular a inserção de recém-doutores nos cursos de pós-graduação. Então, a chamada oferece, na verdade, uma bolsa para o orientando de um recém-doutor que seja aceito num curso de pós-graduação, que esteja inserido num curso de pós-graduação. A bolsa desse orientando não pesa na cota do curso, é uma bolsa extra que é oferecida para estimular essa inserção. E, adicionalmente, ele tem um apoio para a publicação científica em revistas de acesso aberto, né, fazendo a ponte com a política de acesso aberto da Fiocruz, e também o pagamento da taxa de publicação e despesa justamente com a revisão e tradução do material, se for necessário. Então, essas são formas de apoio e eu aproveito aqui para mencionar que há uma chamada que vai sair, mas já saiu o ano passado também, que é uma chamada para oferta de cursos de língua estrangeira que envolve pessoal de secretaria acadêmica, discentes e docentes. Então, a pós-graduação toda é atendida com oferta de cursos em língua estrangeira, tanto porque essa é uma necessidade da ciência em geral, como dentro do objetivo de internacionalizar as nossas atividades de educação, numa política que foi aprovada pelo CD já o ano passado. Então, a ideia realmente da gente estimular isso em todos os níveis. Então, isso evidentemente que está disponível para os recém-doutores e para os bolsistas, mas, digamos, não é restrito a eles, está disponível para toda a comunidade que assim desejar. E no caso das unidades regionais, como isso é uma atividade que é muito concentrada no Rio, mas várias unidades também ou já têm ou estão sendo estimuladas através de algum tipo de acordo local, também promover ofertas semelhantes. Então, isso às vezes é feito com a universidade, porque o contingente de alunos pode ser pequeno para estruturar um programa inteiro com pessoas em diferentes níveis, diferentes necessidades, né, de ensino de língua. Então, não seria muito dispendioso montar um programa especificamente para um grupo pequeno. Mas as universidades têm tido bastante receptividade para acolher esses alunos dentro dos seus programas de capacitação linguística, as universidades parceiras, com a contribuição nossa, eventualmente, para esse processo, e, às vezes, até a universidade tem dispensado essa contribuição devido ao contingente ser pequeno, isso não faz um grande impacto na atividade já existente. Então, essa é também, e a última, na verdade, dessas ações que estão sendo lançadas hoje simbolicamente, muitas delas já são continuidade, porque foram bem avaliadas, esperamos com isso, então, mesmo nesses momentos de crise, restrições financeiras, etc., continuar esse estímulo necessário para integrar a Fiocruz. Vocês notem que essas são ações todas que visam
intercâmbio entre unidades, quer dizer, o pesquisador sênior tem que atuar numa unidade diferente da dele, e aqui nós estamos integrando, na verdade, os pesquisadores com pouco tempo de doutorado na pós-graduação, mas sempre com essa visão de promover integração para melhor eficiência do sistema. Então, esses anúncios, basicamente, para a gente ficar nesse tom positivo do dia, né? Então, o tom positivo da luta e do enfrentamento das nossas desigualdades em todos os campos, inclusive no campo científico, independente de discriminações. Quer dizer, as discriminações também são objeto, mas outras formas de redução de desigualdades também estão sendo promovidas. Então, é nesse tom assim que a gente gostaria de encerrar essa coisa, renovando, e de novo, os parabéns, principalmente às mulheres, no dia de hoje. Com a palavra, a professora Nízia Trindade Lima. Bom dia a todas e todos. É uma satisfação estar aqui hoje, nesse dia, que é um dia de celebração e de luta, como foi muito bem colocado. Eu tenho palavras iniciais, porque depois teremos a oportunidade de, na mesa, falar mais do sentido dessa atividade de hoje, que foi construída com muito carinho e com muito cuidado. E é, de fato, um desdobramento também do tipo de aula inaugural que nós tivemos o ano passado com as professoras Ana Bispo e Celina Turque, duas pesquisadoras da instituição, né, mostrando isso que já se fez referência aqui, Maria Helena Barral, né, que é a presença das pesquisadoras na nossa instituição e, no caso de hoje, ainda trazendo uma temática das mais importantes para o campo dos direitos humanos em saúde. Antes de fazer essa fala inicial, eu tenho, infelizmente, um comunicado triste, que eu acho que muitos tiveram acesso a essa informação, que é uma companheira nossa, a professora Tirza Barbosa, que ingressou desde na Fiocruz em 1985, salvo engano meu, quer dizer, eu a conheci quando eu entrei na Fiocruz, foi uma pessoa muito importante no campo da educação, contribuiu na implantação da creche Fiocruz, desenvolveu todo um trabalho no Instituto Fernandes Figueira nos últimos anos, é realmente uma pessoa muito querida e fez parte dessa história dos últimos 30 anos da Fiocruz de uma maneira muito comprometida, também com a questão da luta das mulheres. Então, nesse dia, eu queria prestar uma homenagem especial a ela na forma de um minuto de silêncio, lamentando, né, a sua ausência e a sua partida. Tirza Barbosa Dias, presente conosco nessa luta e nesse dia das mulheres. Então, quero novamente cumprimentar todos e todas, meus companheiros aqui de mesa, que já tão bem colocaram a importância do dia de hoje e também da aula inaugural como atividade que marca nosso ano letivo e o campo da educação. Eu acho que cada um colocou questões centrais do ponto de vista da nossa associação de pós-graduandos, do Comitê de Equidade de Gênero e Raça, representado aqui por Maria Helena, do nosso sindicato, que a Michele também nos colocou de uma forma bastante contundente, o sentido desse dia, e do Manuel Barral, nosso vice-presidente de educação. Então, aqui presente, já várias pessoas foram anunciadas, não vou me alongar, mas queria registrar a presença de todos os nossos vice-presidentes, à exceção de Rodrigo Correia, que está numa viagem, numa missão exterior, mas que tem acompanhado essa atividade, também saudar nossos ex-presidentes queridos, Luiz Fernando, Carlos Morel. Paulo Bus também deixou uma mensagem ontem, ele ligou para mim, falando da importância dessa aula e muito feliz, particularmente Duca, você sabe, do carinho especial, né, pela palestra da Duca no dia de hoje. Mas dizendo uma coisa muito importante, que em Atlanta ele está na reunião do comitê é o Comitê da ONU para a Questão das Desigualdades Sociais, presidido pelo Michael Marmot, né, que discute com ele há muito tempo a questão dos determinantes sociais. E lá em Atlanta, a ideia da aula foi muito elogiada, porque também os Estados Unidos têm gravíssimos problemas
né? Aliás, são o nosso paradigma, né? De segurança nessa área, no campo da segurança, dos direitos humanos e da condição das mulheres no sistema carcerário. Então, eu queria mencionar isso, porque eu acho muito importante. Também agradecer a presença do vereador Raymond, da Mirelle, que é tão importante vocês estarem aqui conosco hoje. Bom, acho que essa aula, depois a mesa vai falar por si só, não vou me alongar sobre o sentido, mas eu queria aproveitar esse momento, esse momento para complementar os lançamentos a que o Barral fez referência, chamando a atenção da reedição do prêmio Oswaldo Cruz de teses, né, a edição de 2019, em todas as áreas do conhecimento, foi muito bem sucedido ano passado. Então, a ideia é nós darmos continuidade, valorizando nossos estudantes, a pós-graduação, pelo aquilo que ela tem de mais importante, que são as propostas, as teses, né, o conhecimento gerado. E, de uma maneira muito especial, lançar uma medalha que nós vamos conceder a partir desse ano aos educadores, né, da nossa instituição, numa homenagem a Virgínia Schall, também uma mulher de grande mérito, educadora, e nesse slide vocês têm a referência ao artigo coordenado pela professora Denise Pimenta, né, que trata dessa trajetória da Virgínia Schall. Então, estamos lançando também, depois vamos passar todos os detalhes disso, essa importante medalha, como uma forma de, a toda semana do professor, que é outubro, nós lembrarmos que a Fiocruz, ao lado da pesquisa, da atenção, da vigilância e da inovação, é uma instituição de educação, é uma instituição de formação para o Sistema Único de Saúde, para o Sistema de Ciência, Tecnologia e Inovação no nosso país. Com isso também, reiteramos, a primeira medalha na área de educação será concedida a uma mulher que se notabilizou e que é hoje nome também da Tenda da Ciência, Virgínia Schall. Obrigada. Essa aula que começou com as falas de alguns dos representantes do Parlamento e da Universidade Federal do Rio de Janeiro, ela lembrou a importância que hoje também tem o papel das nossas instituições científicas no momento grave de crise econômica, social, política e, no caso do Rio de Janeiro, com a questão da intervenção. De fato, eu creio que o mais delicado, mais importante nesse momento é nós nos debruçarmos sobre o fenômeno de criminalização da atividade política, né, que é o que nós vemos como algo mais grave, pelo menos do meu ponto de vista e de outros colegas no nosso país. É a ideia de que é impossível, com as nossas instâncias democráticas tão duramente alcançadas em 1988, conseguimos conduzir o nosso país. Então, eu creio que, nesse momento, a Fiocruz, com essa aula inaugural, também dá uma contribuição e deve continuar junto com as outras instituições, e nós integramos o Fórum de Instituições do Rio de Janeiro com esse objetivo, a pensar a questão dos direitos sociais, dos direitos humanos, a política de segurança que tem que ser pautada por esses valores, por essa orientação. É um momento também muito delicado no país, um momento em que nós esperamos construir como instituição agendas no debate político-eleitoral que vai acontecer esse ano. Então, lembrar a todos que o Congresso da Associação Brasileira de Saúde Coletiva vai ser realizado aqui no final de julho e, em maio, do aniversário da Fiocruz, teremos uma atividade justamente para preparar essa nossa agenda, documentos da nossa instituição, que, ao lado do que já aprovamos no Congresso interno, qualifiquem a nossa presença, principalmente com o papel que a Fiocruz deve ter num projeto de país. E um projeto de país hoje não pode descuidar em nenhum momento do tema da equidade, daí a tese 11, né, do Congresso Interno, que Maria Helena muito bem lembrou, que é uma tese que fala da afirmação na Fiocruz
de políticas de equidade em todos os níveis, de gênero, de raça, em relação à questão da acessibilidade de pessoas portadoras de deficiência e, principalmente, no ambiente que seja de paz e de luta pelos direitos. Não é fácil, né, o período que nós estamos atravessando. É interessante, as coisas parecem, às vezes, meio naturais na Fiocruz, mas eu queria destacar da fala do Barral que, num momento de grande adversidade, a nossa preocupação tem sido com a sustentação dos programas e das atividades, né? Muitas vezes com várias restrições, né? Mas esse tem que ser o nosso caminho, né? Tem que ser um caminho de fazer, mesmo no momento que é de resistência, de fazer avançar políticas e buscar sustentá-las. Não apenas aprovar no papel as políticas, mas cuidar delas diariamente para que elas, de fato, sejam efetivas, né? Então, acho que esse é o caminho que nós vamos trilhar. Nós vimos ontem, né, também a nota de Farmanguinhos e também todo dia na notícia, na imprensa, vemos notícias positivas da Fiocruz, mas também vemos notícias que falam de possíveis problemas, ou como foi a própria presença do ministro da Saúde na Comissão de Seguridade e Família da Câmara, falando do número de trabalhadores de Farmanguinhos. Tudo isso inquieta não só a nossa comunidade, mas todos que acompanham a Fiocruz. Então, assim, eu quero também manifestar no sentido de que eu mesma irei à Comissão de Seguridade e Família da Câmara Federal. Nós estamos inteiramente afirmativos daquilo que a Fiocruz faz como patrimônio desta sociedade e como compromisso com o povo brasileiro e com a tese da justiça e da saúde universal como direito em todos os países. Então, esse é o nosso compromisso. Também quero manifestar, nesse Dia das Mulheres, né, está acontecendo algo assim, muito positivo, que é a concessão do prêmio, da medalha Mieta Santiago, a nossa pesquisadora Celina Turque, nesse momento, na Câmara dos Deputados. Então, é um grande orgulho para a Fiocruz. Bem, eu acho que é o momento de encaminharmos para a nossa aula. Eu queria, no encerramento dessa mesa de abertura, né, fazer uma referência com uma frase que, dentre as várias manifestações que hoje de manhã, né, todos acordamos com mensagens, com flores, ainda bem, né, Michele? Muito bom, com flores. Agradecer, aliás, ao Comitê de Equidade de Gênero pela gentileza, pela delicadeza dessa flor que eu adoro tanto. Mas até a gente recebe muitas mensagens, né, de variados conteúdos, mas uma eu achei assim, muito adequada para o dia de hoje, que foi a minha aluna Raquel Viana que me encaminhou. É fácil reconhecer mulheres fortes. Elas são as que se constroem umas com as outras. Então, acho que com essa frase eu gostaria de abrir nossa aula.